acaba o campeonato pro Corinthians agora. Espeta o capitão pra cobrança. Partiu, pé direito, fez o cruzamento, olha a chance. Gol! Batida de falta do Espeto, já nos acréscimos, o Varejão vai, se antecipa ao goleiro Jaridio. Corinthians se manda para o campo de ataque, domínio de Gabriel. Aí o Timão no campo de ataque, Gabriel chutou para o gol e é gol! Gol! Um chute de longa distância, Gabriel de pé direito no canto esquerdo do goleiro Matheus. Busca o espaço pela direita. Fez o passe para o Rico, tentou devolver para o Raul, entrou na área, botou na frente, é bom momento, bateu cruzado, olha a chance do Grêmio, chegou dividindo o Espeto. Quando pintava por ali o Nicolas Careca. Obrigou ali o recuo do Gabriel. Derrubou o Espeto, né, depois que tomou essa caneta, ó. Olha lá, opa. Dario. Corta canilla, Espeto. Espeto com Teo, também ajudando. Um minuto de 30 segundos de tempo reglamentário, se añadirán 2 minutos. Jornalistas na cidade de Goiânia. Boa enfiada de bola, Corinthians chegou com perigo, mas a zaga também chegou. Olha o lance de novo aí, uma boa enfiada de bola do Espeto.